Beats. O ronco da F800 já foi a R1200. Salve aí, família do meu canal. Agora eu vou mostrar um bike cheio de minha bicicleta aqui, ó, TSW26. São as peças Bezinha Absolute e da WG Sports. Aí o freio a óleo Fox, sei lá, secador de marcha CDS, manopla da Circuit, suspensão, aquela suspensão básica de bicicleta, que é a original que vem. Aí ó, comprei uma folha de aro Matix, aro 26 da Arusul, e o cubo dela é da Absolute, freio a disco. Tá. Essa parte tá simples ainda, é o original da bike, tem mais de um ano que tá aqui. Esse daqui é simples também, o estocador é simples também. Eu fiz protetor aqui, ó, pra proteger da corrente. Logo mais tem vídeo falando como eu fiz. Aí tá. O cubo está de Absolute também. Canote Absolute. Abraçadeira da COD. E o banco simples também é da WG Sport. E é isso. Raias finas, pretas, por enquanto, né? Vou arrumar mais grossa pra empinar. Aí o de trás, já troquei o eixo. O eixo tinha estourado de tanto empinar. Então coloquei um de porca, que dura mais. E o da frente tá o de blocagem ainda. É isso aí. Mais pra frente vou mudando aí. Vocês vão acompanhando aí. Se gostou, já deixa o like. Tamo junto, até mais. Tchau. Logo mais tem vídeo explicando como eu fiz isso. E como arrumar o freio a óleo quando a pastilha não tá pegando bem. Logo mais tem vídeo novo. Tchau, obrigado.